Nem sempre você vai se perceber em locais que vão auxiliar a sua sanidade, na sua escrita, na sua percepção da realidade, na sua condição de erro e acerto pelo seu caminhar acadêmico, seu caminhar profissional. Mas o gostoso de tudo isso é você se perceber, é você voltar ao início, é você não ter medo de recalcular a sua rota e entender que, mesmo sendo uma mulher negra, neurodivergente ou não, você tem infinitas possibilidades de se reinventar. Às vezes a gente não tem rede de apoio, a gente não tem amigos, mas a gente tem a fé em nós mesmas e isso faz toda a diferença. A construção da nossa fé é muito árdua, muito dura, mas ela é louvável. Se você tem fé em Deus, em Buda, em Alá, em Orixá, seja lá no que for, numa pedra, faz com que você tenha um pilar de vida, uma ponte, uma base forte para você não desistir. Fica a minha dica. Beijo grande.